junção ali de gameplay com entretenimento, né? É preciso saber jogar, comentar o que tá jogando e divertir, só que tudo ao mesmo tempo e ao vivo. Vamos então conhecer os finalistas dessa categoria. O que foi? Tá achando cedo? A Oi Fibra é tão rápida que pra nós já passou o Natal. Do ano que vem. Oi Fibra, a internet que muda seu game. Ah, e antes que eu me esqueça, desejo a todos vocês um feliz 2077. Oi apresenta Melhor Streamer. Babi, Baiano, Serol, Coringa, Galvez. Opa, ouvi 2077 é amanhã, gente. Mas, meu Deus do céu, que disputa é essa? E o prêmio Oi Apresenta Melhor Streamer vai para... Gaules! Pode vir no palco novamente! Esse prêmio não tinha como ser de outra pessoa, né, Gal? Boa noite. Hoje... Você te ajuda aí, não? Tá tranquilo, tem muita gente comigo segurando isso daqui. Boa. Isso aqui hoje a gente veio buscar o que é nosso, né? A tribo tá aí. E isso daqui a gente sabe o quanto a gente batalhou todos os dias juntos. Isso daqui é uma coisa nossa. Eu queria agradecer ao Brecht, meu irmão, ao Caio, que acreditou em mim, à Twitch, que além de me dar uma nova vida e me ajudar a me curar, mostrou que é capaz uma pessoa doente dentro de um quarto com um computador, uma webcam e um sonho, conquistar o mundo. Hoje a tribo conquistou o mundo. Obrigado.